convidado, mas a gente tem bastante experiência com a Stock, depois do ano passado inteiro, né? Eu sempre achei a Stock uma categoria sensacional, sempre quero voltar, né? Eu acho muito divertido andar com todos os meus amigos aqui no grid. Mas não esperava realmente essa pole, depois de ontem, e especialmente depois do nosso grupo 1, que tinha óleo na pista. Acho que eu fui o único que passei do meu grupo. Amanhã a estratégia vai ser difícil, porque cada um tem um combustível diferente, mas a gente fez o melhor, o que dava pra fazer.